Na noite desta sexta-feira, dia 10 de maio, aconteceu a abertura da exposição Fragmentos de Eternidade, Relíquias Sagradas e a Força da Tradição, aqui no Museu Arquidiocesano de Arte Sacra de Campinas. A exposição reúne relíquias sagradas extraídas do acervo do bispo Dom Antônio Maria Alves de Siqueira. Participaram da cerimônia de abertura convidados do museu, colaboradores e uma grande quantidade de fiéis da nossa arquidiocese. O acervo de relíquias de Dom Antônio é muito vasto, mas a equipe de curadoria do museu separou 35 relíquias para esta exposição. Estão disponíveis para visitação e veneração dos fiéis fragmentos de ossos e de vestes de grandes nomes da história da Igreja, como os quatro evangelistas, alguns dos apóstolos de Jesus e o fragmento do Santo Lenho, um pedaço da cruz na qual Jesus foi crucificado. No acervo do Museu Arquidiocesano de Arte Sacra, nós não tínhamos praticamente nenhuma peça pertencente a Dom Antônio. De todos os bispos e arcebispos que passaram pela nossa igreja particular, dele era de quem nós menos tínhamos algum pertence, algum objeto. Tudo começou quando o Francisco de Sales Siqueira, sobrinho de Dom Antônio, gentilmente chamado de Chiquinho, que recentemente veio a falecer, visitou o nosso museu. E visitando este museu, ele constatou o salto que nós conseguimos dar, inclusive com a ajuda de Dom Ayrton, na qualidade da conservação dos nossos acervos e nas instalações expositivas do nosso museu arquidiocesano. De fato, de 3 anos para cá, 4 anos para cá, foi um salto qualitativo. E o Chiquinho, sobrinho de Dom Antônio, veio visitar o museu. E constatando tudo isso, ele ficou encantado com a qualidade do que viu. Imediatamente ele se manifestou dizendo do desejo de trazer para o museu os pertences do tio bispo, para que aqui fossem conservados os pertences dele e para que a memória histórica da arquidiocese se completasse com todo esse acervo. Isso nos toca muito, né? Porque eu convivi com o Dom Antônio nessa casa, nesse ambiente. Então, a igreja, eu fui muito tempo coroinha das missas que se rezavam aqui. Então, realmente, a gente fica meio assim, como é que a gente pode dizer, né? Emocionado com isso, né? Mas realmente é uma homenagem muito bonita a Dom Antônio, ao meu irmão Francisco, que preservou e manteve tudo isso, e à diocese que está fazendo esse trabalho. Todo o trabalho de arrolamento, de inventariação minucioso dos acervos que nós temos. Além disso, todo o conceito museológico que nós estamos imprimindo a essa instituição. Então, uma exposição como essa exige refletir, exige analisar todo o acervo para fazer conexões entre as peças, criar uma linha temática expositiva que permita não só suscitar o interesse, a curiosidade histórica, mas também evangelizar. A natureza desta instituição é uma natureza que vai em sintonia com a natureza da Igreja como um todo. O Museu de Arte Sacra existe para evangelizar. Eu, então, fico maravilhada de perceber que tudo que ele queria que fizessem com o material de Dom Antônio fosse apreciado e feito. Então,
emocionante, é muito gostoso para a gente saber que está sendo muito bem cuidado. É muita emoção, principalmente por causa também do meu irmão, que ele veio aqui, ele cuidou de tudo que foi ter feito aqui, tudo que foi dado aqui. Inclusive ele estava fazendo um quadro, ele estava pintando um quadro de Dom Antônio para trazer para cá, para o museu. E esse iria continuar com a família, mas ele não acabou, não conseguiu acabar. Ele faleceu antes. Então, é uma emoção muito grande para a gente. Principalmente estar presente num lugar que nós vivemos muito, curtimos muito, é muita emoção. Que a gente chamava ele de padrinho, que ele foi padrinho de batismo do meu irmão mais velho, mas ficou padrinho para a família inteira. Então, nós brincamos muito aqui nesse espaço. Ele morou aqui junto com a irmã, com a mãe e com a tia. E a gente vinha constantemente, porque ele adorava a gente, tudo em volta dele, né? Nós como criança. Então, esse corrimão viu a gente descendo várias vezes pelo corrimão. E a gente brincava muito e ele gostava muito de estar junto com a família. Então, é muita emoção para a gente. Então, a exposição que ora inauguramos, ela perdura até o dia 27 de julho. Então eu gostaria vivamente de convidar você que nos ouve a visitar o Museu Arquidiocesano, visitá-lo no seu complexo, porque a parte esta exposição temática, nós temos a exposição permanente do museu nas outras salas, visitá-lo no seu conjunto e particularmente esta exposição que se situa no contexto da Semana Nacional de Museus, do IBRAM, e que homenageia Dom Antônio. Sem dúvida, um período fecundo da história da nossa Igreja de Campinas. Período em que, por meio de Dom Antônio, e depois na continuidade com Dom Gilberto, Campinas implantou as mudanças do Concílio Vaticano II. Então, visite o nosso museu, venha conhecer um pedaço da nossa história, prestigie a riqueza, que não é uma riqueza necessariamente material, é material também, porque existe aqui uma preciosidade, mas é sobretudo uma riqueza em termos de valores e de conteúdo de memória histórica.